imagem está revelada em nós, expressando seu amor incomparável. Senhor, tu és. Tua voz ressoa como um trovão, e as nuvens são como os teus pés. Incomparável, Senhor, tu és. Minha alma está apegada a ti, Senhor, incomparável és. Essa é a certeza que deve mover o nosso coração, de que o Senhor não habita em templos feitos por mãos humanas, que Ele não está limitado à nossa imaginação, jamais. Mas Ele é muito maior do que tudo e do que todos. E por isso nós podemos nos apegar a Ele. É por isso que nós nos rendemos a Ele, porque nós reconhecemos a grandeza do Senhor e que não existe outro na nossa vida que se compare a Ele. Incomparável, Senhor, tu és. Tua voz ressoa como um trovão, e as nuvens são como os teus pés. Incomparável, Senhor, tu és. Minha alma está apegada a ti,